Nossa, a Bison é ruim mesmo, velho. A Bison é uma bosta, velho. You're not good. You're not good. Por que que você morreu então, cagado? Mano. Ih, você matou todo mundo. É tiro. Uai, ok. Xavier, eu acho que o cara. Eu acho que o cara cancelou sem querer, mano. Eu mandei uma bala na cabeça dele. Aí eu acho que ele cancelou a. O bagulho. Ele deve ter apertado pra cancelar. Ele só se matou, né? Oi. Ele se matou, mano. Insta. Pois. Mas ele tá... Irmão. Deixa eu ver se o parceiro dele tá lá ainda. Olha lá o parceiro dele lá. É foda, velho. Eu vou subir lá, mano. Vem fudendo, mano. Calma aí, vamos dar uma bala ali também, ó. Derrubei, derrubei. Ó, dois bagulho, eles são milionários. Boa. Que balinha você deu, né? O cara... Grudou nele, velho. Grudou. Grudou e não sai mais, velho. Fudado. Foi. É, batei ele! Ai! Não! Que isso, você... velho? Eu tô me explodindo, então. Vai ter tiro de sniper, irmão. Você vai. Ah! Corre. Mano, o caminhão dele capotou pra trás. Me acertou, velho. Que porra é essa? Na janela. Kickscope nele. 360. Aqui. Nossa senhora! Mano, eu acertei um no-scope varado, velho. Morri, Xavier, morri. Eu achei que o cara ia ficar lá. Suave, irmão. Tá certo. Vambora. Jay Koshman é conhecido como moleque da impressora. Entendi. Prime pela Dog Cam. Oh, valeu, Jay Koshman. Tamo junto, velho. Parece que não veio ninguém aqui, não, Xavier. Não. É nóis. Bora, rapidão. Aí, já tô aqui em cima. Já posso subir, viu? Pera aí. Tô indo. Quase isso ruim. Pode subir aqui sem querer. Bateu o cara, ele... Quase, hein, seu ruim. Vai ser, ele te miou, pelo menos? Miou, tirou meu escudo azul todinho. Arromba. Fecha aí, que eu já vou subir lá pro último andar. Já cara. Sobe, já sobe tudo. Abri. Boa. Só ficar aqui, então. Ele vai subir escada, ele vai subir escada. Boa. Ô, Miley Cyrus? Que isso, mano. Eita. Pega um pouco aí. Especialista! Eita, eles estão subindo. Vamos guivar. Pula janela. Pula. Vou pular. Ou você quer matar os caras? Tô aqui. Não, pode pular. Ih, eu pulei. Vou pular. Vai. Mano, vamos aqui não. Vamos nessa aqui, ó. Vamos naquela, vai. Pode ir. Eu vou comprar o EV aqui. Cuidado aí. Já vou comprar aqui, ó. Dá suave, comprei a caixa aqui. Dá. Joguei pra aí, ó. Joguei pra você. Então beleza. Só que tá vindo outro squad, né? Na esquerda aqui. Mais safe. Até na pegar esse aí, feliz. Os caras tão olhando aqui, Xavier. Não peguei não. Aham. Derrubei esse doidão aí. Pode crer. Só tem um de baixo aqui, ó. Morto. Boa. E agora? Quer vazar de downtown? Quer fazer o quê? Mano, tem dois caras aqui no aberto, ó. Tipo, em rua, tá ligado? Tá pra ir nele, eu tô muito rápido, velho. Especialista, fico com boneco sim. Bora. Tentado no flash aqui. Ai, tô colando. Foi geral, hein? Vou levantar. Tem outros dois aqui na frente, pode levantar. Tem os caras na delega aqui. Ai! Solicitando o reconhecimento. Tá me stunando. Amigo, vou te ajudar. Não dá.
Aonde? Boa, foi, eu matei, Caralho! Tá, porra, Xavier, deletei os caras, mano. Caralho! Você demorou um pouquinho pra bater o EV, aí eu não sabia onde tava os caras, aí... Aí fudeu. Mas safe. Não, dropa aqui, dropa aqui. Olha esse doidão na rua aqui, velho. Alvo marcado. Nossa, pinei. É um dos doidão que eu mandei uma balita nele. Ele tá tomando bala lá de cima, você viu? Sim. Alvo, bem aqui. Ele morreu já. O cara tá de gosto aí no estádio. Nossa! Derrubei o da direita. Os caras tá aqui, Xavier. Ele não sabe que eu tô aqui em cima dele. Nossa, olha onde o cara tava, man. Vem aqui que eu vou dropar uma grana pra você, véi. Drop money, drop money. Nossa. Nossa senhora! Quase semi-trucida, Xavier. Então, eu olhei assim, eu falei, caralho, fodeu. Fiz errado aqui o bagulho. Tá bom? Obrigado. Fazer o... Quer ir pra onde? Vamos subir. Vila, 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 vila. Vila, vila, vila. Nossa, barrado. Ah, não deu tempo de passar a lambida. Eita. Corre, menino, corre! Nossa senhora. Ah, não, Javier. Quase que o cara leva nós. Eu fui de Mac 10 sem bala pra cima dele. Ah, acabou as balas no meio do bagulho. Tem mais vantolitos aqui. Soltei. Irmão. Vem pra janela, irmão. O outro correu. Dei ele a lambida nele. Ai. Tem mais cara aí pra ir. Bate aí, vó. Tem, vou bater aqui agora. Cara na pirâmide tinha, tá? Não, eles são tudo no prédio verde ali, ó. Tem aqui, tem aqui. No azul tem, no azul tem. Tá sem azul? Boa. Olha lá, ó. Pode tem um cara em suas costas, Xavier. Vê se você consegue pegar ele. Eu já consigo, consigo. Da vila foi. Nossa, tem altos caras vindo aqui, Xavier. Bate outro aí pra você, bate outro. Deixa eu comprar outro aqui. Vamos controlar, a gente vai dar um set do mouse? Full pra baixo, mano. Eu jogo full pra baixo o mouse. Ele ficou putado. Pera aí. Ah, tem um doidão aqui, ó. Sim, esse doidão aí é o doidão mesmo. É doidão mesmo. É vivo. Lixo. Pano. Entra na casa. Foi, foi, foi. Ai, Corvão. Toma a balinha, vai. Me dá esse silêncio do pai. Vambora. Tá, eu vou ficar deitado aqui. Ele foi lá pra trás. Ele tá subindo a casa. Tô vendo ele daqui. Aí em cima dessa casinha pequenininha. Você deitou ele? Não, mas ele tá aqui em cima, tá em cima, tá em cima. Boa, boa. Passa o self, passa o self. Sim, sim, sim. Faz sua play. O parceiro dele tá aqui na rua já, ó. Na frente, bem na frente. Ah, um tiro, Corvão. Um tiro, confia. Ele girou, velho. Ele voltou. Eu pensei que ele ia reto. Ele ficou parado, ele me beitou, mano. Jogou muito esse cara. Desgraça! Você morreu também? Morri, mano. Ganhei o gulag. Que desgraça, nós, velho. Regame, Corvão. Bora de regame, né? Tem que fazer. Sua vez, soldado. Agora vai lá, dá um jeito nessa merda. Ai, ai. Nem eu sei o que aconteceu. Ficou tonto. Um gol pequenininho. Nossa, 500 caras aí, Xavier.
Nossa senhora, Xavier! Meu Deus. É, deixa eu... É o corvo! É o corvo! É o corvo! Eu vou atirar nele e você mata. Não, pera, você não vai nele. Vamos, vamos nele, vai. O tempo do contrato expirou. Deu bem. Nossa senhora! Que isso? Tava miado esse cara aqui, né? Tem dois squad aqui. Boa. Ajuda, Yoda. Tem mais cara vindo aí, viu? Esses dois aí eram de esquadrão diferente. Tá aqui comigo, Xavier. Boa. Mata o corvo. Falou assim. Sim, deve ter descido lá pra baixo. Nossa. Tá aqui, ó. De onde? Não consegui marcar. Derrubei, derrubei. Relaxa. Tô usando o flash. Finalizei. Vou ver se o parça dele vai givar. Tá atrás dessa árvore aqui, ó. Marcado, marcado. Se ele dá a cara... Agora valeu. Seguindo por aqui. É o LNZ. Caralho, a stun pegou em mim. E eu tô embaixo. Ai, tá embaixo, tá embaixo, tá embaixo. Vamos ver se vai dar certo ou não. Eu acho que não, mas sei lá. Eu subi. Tô vendo já, ó. Não é? Então toma. Ah, olha isso. É assim então? Ah, olha isso, mano. Olha lá ele. Tá no inferno. Que isso? Olha lá ele lá. Pum. Toma. Ai, subi no muro. Ai, meu Deus. Millie, você não pode ir lá. Eu morri, mas eu derrubei um. Ah. Uai! Uau, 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 uau. É eles de novo. Caralho, essa caçando todo mundo. Que balita, mano. Deve ser ruim, é foda. Vamos ver pelo nome aqui a paradinha. Já sei onde eles estão. Estão aqui dentro. Seguindo. É ruim, tá? Só pelo jeito que eles estão parados numa escada. Tu bateu e vi. Pera aí, tô indo pra você. Ah, não. Eu não fiz isso, não. Nossa, mata os dois, mata os dois. Mano, por que que eu morri dali? Dessa altura não morre não, velho. Ou morre? Eu que nem bot. Xavier, acho que dá pra você me reinstalar, né? Pô. Calma, não. Pulou. Tá aqui na minha frente. Não, ele pulou me dando HS. Aí eu trolei, mano. Nossa senhora.